reunimos para celebrar a consagração de Leonardo Ribeiro de Souza Castro a Deus e à Igreja, através da Ordem Sacra do Diaconado. Ordenado a serviço do Bispo Diocesano, o diácono deve administrar o batismo, conservar e distribuir a Eucaristia, assistir e abençoar o matrimônio em nome da Igreja, levar o viático aos moribundos, levar a Eucaristia aos fiéis, instruir e exortar o povo, presidir ao culto e às orações dos fiéis, administrar os sacramentais, oficiar exéquias e enterros, além de se dedicar aos ofícios da caridade. Pedindo ao Senhor da Messe para que envie mais operários e a graça da misericórdia e diligência ao futuro diácono, para que proceda em harmonia com a verdade de Cristo, que se fez servidor de todos, celebremos.